Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E se você é nova ou novo aqui no canal, eu sou a Beatriz. E no vídeo de hoje, meus amores, como vocês já viram aí pela capa e pelo título do vídeo, eu vim aqui compartilhar com vocês uma grande conquista que eu vim desde 2021, né? Querendo trocar de celular, mas a gente sabe que o iPhone, ele é muito caro. Eu consegui, graças a Deus, gente, realizar essa meta, né, que eu tinha. Então, vim fazer aqui um vídeo de um unboxing. Eu nunca fiz um vídeo assim. Espero que fique bom. E bora lá, né, gente, pro vídeo. Esse vídeo tá todo sem roteiro, mas eu espero que no final ele fique bom. Tive que escurecer aqui, gente, pra vocês poderem ver a caixa melhorzinha, tá bom? Nem tô acreditando que eu tô fazendo esse vídeo. Eu passava, quando eu sempre tinha um tempo livre, eu sempre tava assistindo um unboxing, né, de telefones e tudo mais. E agora chegou a minha vez pra gravar o meu vídeo. Então, meus amores, vamos abrir aqui esse telefone que eu tô bem curiosa. Espera aí que tem um telefone, pelo amor de Deus, quase meu rim, bom, mais do meu rim. Eu comprei o iPhone 11, tá bom, gente? Ele é de 128 GB na cor branca. Eu queria muito um iPhone, o iPhone 11, só que na cor lilás. Gente, eu passei meses guardando dinheirinho. E quando eu consegui, nem site, nem loja, nem nada, eu consegui achar o lilás. Então eu falei, ah, então vai o branco mesmo. Eu queria o lilás porque eu nunca tive um celular, assim, eu nunca tive celular novo. Esse aqui é o primeiro celular novo da vida. Enfim, então a primeira vez comprando um celular, né, pra mim e tudo mais. Então eu queria algo diferente, porque eu sempre tive celular preto ou branco. Então eu queria algo diferente e eu também gosto da cor lilás. Como eu não consegui encontrar o lilás, então eu comprei o branco, porque eu precisava urgentemente trocar o meu celular. Eu estou gravando aqui com o iPhone 7, 32 GB. Eu vou logo falar o motivo porque eu decidi comprar o celular, tá bom? E aí depois a gente vai abrir o celular e tudo mais. Eu decidi trocar de celular porque eu gravo com o meu iPhone 7, tá bom? E ele tem 32 GB. Então, como eu foquei, né, que é como eu até fiz um vídeo aí contando como eu consegui 1000 inscritos e tudo mais, e eu falei pra vocês que isso aqui é algo que eu quero trabalhar com o YouTube, com a internet, e eu senti uma necessidade de trocar de celular devido tem muito pouco espaço o meu celular. Então sempre quando eu ia gravar vídeo, eu tinha que apagar todos os meus aplicativos pra poder editar o vídeo e salvar o vídeo. E muitas dessas vezes isso era cansativo pra mim, porque eu perdia tempo, né, apagando o aplicativo, e demorava horas pra salvar o vídeo, pra mandar o vídeo pro YouTube, pra subir, né, no caso, o vídeo pro YouTube. E isso tava me deixando um pouco triste, não desmotivada, né? Por mais que com todas essas dificuldades eu continue aqui com vocês, gravando vídeo, tudo certinho, tá bom? E eu também senti a necessidade de ter uma imagem melhor nos meus vídeos. Não que a câmera que eu estou gravando aqui com o iPhone o 7, né, seja péssimo, ruim, não. Eu agradeço muito, muito a Deus e pelo meu esposo também por ter me dado esse celular que eu tô gravando. Foi por esse celular aqui, né, que eu tive a oportunidade de estar aqui com vocês, de realizar meu sonho, que é ter um canal, e enfim, né, gente? Então, esse celular aqui é muito guerreiro. Inclusive, eu não vou vender ele, eu vou continuar com ele, vou ficar com dois celulares. E é isso, tá bom? Antes de eu ter esse iPhone 7, eu tinha ganhado esse aqui, o 5, do meu esposo. Inclusive, gente, tá descarregado, mas ele funciona, tá bom? Mas o meu esposo que usa, ele é o 5, 16 GB, tá bom? Meu primeiro vídeo eu gravei com esse celular e editei com esse celular. E depois eu tinha ganhado do meu esposo também o 6, o 6S dele, ó. Também ainda tá bom, só que esse telefone aqui a gente vai dar pra irmã dele, porque ainda tá bom, então dá pra dar. Esse aqui meu esposo ainda usa, mas enfim. E também o iPhone 6, 16 GB, gente. Então, pra quem grava conteúdo tanto pra cá, pro YouTube, para o Instagram, é muito ruim, sabe? Então eu senti a necessidade de trocar de celular por esse motivo, né? Por pouca memória, o meu celular que tem. Eu vim guardando dinheiro desde ano passado, sei lá, desde julho, não sei, gente, faz bastante tempo que eu venho guardando minhas economias, tá bom? E aí consegui agora comprar o celular, e aí eu preferi comprar um novo, tá bom? Porque como eu falei, nunca tive nada novo, então quis fazer esse investimento aqui pra vocês, pra melhorar a qualidade dos meus vídeos, pra melhorar, trazer mais qualidade aqui pro meu trabalho, ter um celular melhor que vai atender as minhas necessidades, tanto pra gravar vídeo, pra editar, pra gravar vídeo lá pro Instagram,
e tudo mais. Então isso aqui eu comprei pra investimento para o meu trabalho. E eu creio que ele vai me dar muito retorno. Em nome de Jesus, a gente vai monetizar esse canal, pelo amor de Deus. Então assiste, pelo amor de Deus, esse vídeo até o final e aproveita e maratona meus outros vídeos. Então é isso, gente. Já falei demais. Vamos abrir esse celular aqui. Acredito. A caixa dele é dessas novas que não tá vindo mais com o carregador. Infelizmente a gente paga uma fortuna por isso e nem vem com a fonte, né, do carregador. Vamos lá, a gente abrir. Tô nervosa. Ai, meu pai do céu. Gente, tem um celular aqui, graças a Deus. Perfeito. Ai, meu pai. Vou colocar aqui. Então, vem só esse cabo aqui. Eu já tenho uma fonte do meu celular, que eu comprei uma fonte, tá? Não sei se é original, mas ela é bem boa. E aqui vem esses negocinhos. Essa aqui é a chave pra abrir o coisa do chip e esses negócios aqui. Bom, então vem isso aqui, tá? Não vou tirar o plástico agora porque eu vou esperar meu esposo chegar pra ele poder colocar a película que eu comprei. Mas é isso, gente. Bora aqui ligar o celular. Espero que ele já venha carregado. Gente, tá ligando. Nem sei mexer nisso, gente. Português, Brasil. Eu vou fazer configuração manual, tá bom, gente? E vou colocar aqui meu Wi-Fi. Tem esse Face ID, como é? Gente, eu não sei nem pronunciar esse treco aqui. Mas ele desbloqueia com a tela, oh meu Deus. Ele desbloqueia com nossa face, tá bom? E eu vou agora configurar ele. Tô configurando já aqui, tá, gente, ele. Foi sal. Aqui eu vou colocar um código, tá bom? Vou colocar aqui. Tá carregando aqui, gente. Bom, eu não vou pegar nada que tem nesse meu celular que eu tô gravando vídeo, porque eu quero começar tudo do zero, tá bom? Vou colocar aqui meu e-mail. Tá aqui, gente. Já coloquei o código, meu e-mail do meu outro celular. E aqui ele pede pra aceitar essas coisas, eu vou aceitar. Aí aqui vai configurar, vai levar alguns minutinhos. Já configurou aqui, aqui é pra aceitar algumas coisas. Depois eu configuro essas coisas aqui, tá bom, gente? Vou colocar na tela clara. Gente, eu estou um pouco nervosa, que eu nem tô acreditando. Vou colocar o zoom na tela padrão. E vai iniciar o iPhone. Gente, ele é muito lindo. Vocês não estão entendendo o quanto ele é lindo. E aqui atrás é vidro. Inclusive, vou comprar uma película aqui pra trás. Comprei uma película pra câmera dele. E é isso, gente. Acho que é jogar pra cima. Já está iniciado, gente, aqui, ó, o celularzinho. Tudo ok. E aí agora tem que colocar, né, meus aplicativos e tudo mais. E é isso, gente. Tem algumas coisas aqui da nuvem, né, que eu salvei no iCloud.
Ai, eu não, eu tô estranhando porque... Ai, meu Deus, como é que sai daqui? Eu tô estranhando porque do... Até o 8, né, tem essa... o botãozinho no meio. E agora ele não tem mais, né, esse botão. Então eu vou estranhar um pouquinho, mas eu vou depois me acostumar, com certeza. Bom, meus amores, na loja que eu comprei, eles me deram uma capa de brinde. E esse carregadorzinho aqui, mas eu já disse que eu tenho um, né? Mas eu pretendo comprar um original, porque agora a Apple não está, né? Mandando a fonte do carregador. Me deram essa capa aqui de brinde. Mas ontem eu acabei comprando uma, né? E ontem eu comprei essa capa aqui, que é bem parecida com a que eles me deram de brinde, tá? É um azulzinho claro. E eu tô muito acostumada, gente, a usar esses botãozinhos, né? Esses pluquinhos que a gente coloca atrás do celular. E aí eu comprei esse pra essa capa aqui. Eu acho que até que combina também com a rosinha, olha. Mas é isso. Eu vou colocar aqui uma capa nele. Eu vou colocar a azul, né? Que eu comprei ontem. E vou abrir aqui. Gente, eu não tenho paciência para abrir as coisas, não. Ela vem com esse protetor aqui, gente. Eu acho boa essas capas porque ela protege o celular, não arranha. Ela é bem aveludada por dentro e ela é toda de silicone, muito macia. A única coisa chata é que ela não vem, né, também com a parte de baixo. Mas eu vou comprar mais capinha pela Shopee, tá? Eu não comprei aqui na minha cidade porque eu acho um pouco caro e não tem tanta variedade, né? Então eu acho que na Shopee tem mais variedade. Vou pegar aqui o celular e vou colocar a capinha, pelo amor de Deus, Beatriz, cuidado com esse celular que foi um rim. Vou colocar aqui, gente, com todo cuidado. Gostei dela que ela não é tão durinha, gente. Encaixa o celular sem agredir muito, digamos, o celular. Gente, que perfeição. Eu achei linda essa capa. Bora colocar a rosinha. Também é parecida com a mini, olha. Veio um manchadinho aqui, mas tudo bem. Vamos colocar. Com a rosinha ficou. Ai, com a rosinha ficou uma fofura, né, gente? Eu comprei também, gente. Eu vou virar aqui. Comprei também essa película, como eu falei. Vou esperar meu esposo chegar para poder colocar. E aí vem o negócio para limpar. E comprei também uma película para colocar na câmera, para não arranhar essa câmera que vai ser a minha ferramenta de trabalho, né, gente? E é isso aqui, gente. Celular. Vou colocar o pluquinho. Vou decidir qual capa eu vou ficar. Usando e vou depois colocar o pluquinho, mas essa aqui também fica bonito, só que eu acho que fica mais bonito no azul. E é isso aqui, gente. Eu vou fazer um vídeo separado de eu configurando ele, ajeitando, fazendo uma coisa bem bonitinha. Vai ser no próximo vídeo, tá bom? E é isso, tá? Foi esse aqui o vídeo. E eu tô muito feliz com essa conquista. Vai ser. Ah, gente, eu estou encerrando o vídeo aqui, mas nem fiz o teste da câmera. Tem a opção aqui que é a câmera perto e tem essa opção que é a câmera longe. Vou usar, gente, olha, vocês estão conseguindo ver? Vou usar bastante essa opção aqui da câmera longe. Vou virar, não ligue pra minha cara. Péssima. Manas do céu, eu tô besta com a qualidade desse celular da câmera. Opa, tô virando tudo de novo. E também tem esse amplo na câmera da frente. Vou usar muito. Estão vendo? Olha. Bora ver como ficou? A foto tá cagada, né, gente? Mas eu achei nítido. Gente, olha, aparece todas as minhas imperfeições. Vamos ver o modo retrato dele. Ai, amei! Eu não sei, gente, ainda mexer nessa câmera dele, mas esse modo retrato dele, vou usar com certeza muito. Eu amo usar o modo retrato. Vou colocar passando aí depois na tela, comparativo com a câmera do celular que eu tô gravando agora, tá bom? Na hora da edição, eu coloco comparativo de foto, de vídeo. E eu investi mais na câmera, num iPhone em si, né?
devido à câmera, gente. Eu sou apaixonada pelas câmeras dos iPhones. Então foi mais por isso, gente, que eu investi no telefone. Sério, vocês vendo aqui, esse... Vou tirar uma foto aqui pra mostrar pra vocês. Modo retrato, super rápido. Gente, olha a qualidade desta foto. Cara, vou dar um zoom aqui. Gente, olha a qualidade dessa foto. Não sei se vocês vão conseguir ver. Mas eu vou fazer um vídeo depois de comparativo de câmeras. Mas tenho plena certeza que o iPhone 11, a câmera é muito melhor. Eu achei a imagem muito nítida. E a cor da pele da pessoa fica muito real. Então, como eu disse, foi mais por isso que eu investi pra ser minha ferramenta de trabalho, pra melhorar os vídeos aqui pra vocês. Tô gravando aqui com a câmera dele agora, gente. Que qualidade, vocês não estão entendendo. Gente, olha a qualidade que ficam nossos cachos. E, gente, ele mostra muito nossas imperfeições. Tá mostrando o meu rosto todo já suado da make, né? Gente, eu não estava gravando em 4K. Agora eu tô gravando em 4K e 60 FPS. Bom, eu vou falar em questão a preço aqui. Como eu disse, eu inteirei bastante, né? Por bons meses, fui inteirando aí. Enfim, não estou vindo aqui pra me achar, sabe? Eu só quero realmente compartilhar essa conquista com vocês e fazer um unboxing que eu nunca havia feito. E sempre foi uma vontade fazer um unboxing aqui no celular. E também esse vídeo, eu tenho quase certeza que vai ser muito útil pra você que tá querendo trocar teu telefone, que tá em dúvida entre comprar o iPhone ou outro celular, ou o iPhone mais, né, o 12, o 13. Eu comprei o 11 porque é o que cabe no bolso, tá bom? Mas eu tô bem satisfeita até então. Minhas primeiras impressões estão sendo maravilhosas. Eu nem sei como explicar mais ou menos as minhas primeiras impressões, porque eu realmente não entendo esse assunto. O telefone eu paguei à vista, R$4.500, tá bom? Foi o preço mais em conta que eu encontrei. Confesso que antes de lançar o iPhone 13, o preço tava muito, muito bom do iPhone 11, de 128 GB. Mas depois que lançaram o 13, no site tá muito, muito difícil encontrar o iPhone 11 agora. E eu sempre encontrava o preto de 64 GB e o vermelho, só que são cores que não me agradam. E se for pra dar um dinheiro em algo caro, então eu prefiro comprar algo do meu agrado, né? O iPhone, quanto mais giga ele tem, mais caro ele fica. Então, eu acho que encontrei um preço bom, né? Como eu falei, ficou depois que lançaram o 13. Foi muito difícil de achar o iPhone agora. O iPhone 11 de 128 GB. Então foi esse aqui o vídeo, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu tô muito feliz com essa nova conquista. Foi muitos meses guardando dinheirinho, mas consegui comprar. Mas, tipo assim, se eu não tivesse trabalhando com o YouTube, com o Instagram, eu não ia trocar de celular, ia continuar com o meu 7 mesmo. Primeiro, não, eu acho esse telefone muito bom, tá todo velhinho, bichinho. Mas pra mim tava ótimo, tá bom? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa teu like aqui. Se inscreva no canal se você é nova ou novo. Um beijão pra todos vocês. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Eu não lembro que fica a bola da câmera, gente. Eu não sei. Vou colocar a mão assim.